Confira a agenda do final de semana em Tapes. Nessa sexta tem jantar baile dos bancários no Pontal Tapes Hotel a partir das 20h30 da noite, com animação de Ed Carlos Show. No Bistrô Nona Gema tem a segunda noite da culinária oriental japonesa com buffet livre. A Planet Dance tem festa com os DJs residentes e damas liberadas até a 1h. No sábado tem show com Marcos Vigolo, Juan Pedro Vigolo e o grupo Quinto Manancial no Palhetas Bar. No restaurante Recanto dos Sabores tem a Noite das Pizzas, que neste final de semana será especialmente no sábado. No sindicato tem banda Geração Milênio, ingresso masculino R$15 e feminino R$5. Sócio em dia e aniversariante não pagam ingresso. Na Planet Dance tem o grupo Caraguatá, com damas liberadas até a 1h. Ingresso masculino a R$15. A Infinity Club promove a festa Suite 14, com bonde da vaneira no Clube Náutico Tapense. Ingressos do último lote à venda com os promoters da festa. No domingo tem o embalo missioneiro no Domingão da Mulherada no sindicato. Mulher não paga e o ingresso masculino é R$10. Se você tem um evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV. É o 51 8240 1564. A agenda é gratuita.